Olá amigos e amigas, sejam todos bem-vindos ao canal de Marcenaria Amadora. Essa aqui é uma tábua de pequiá, é uma madeira que veio lá da floresta amazônica. Vou contar um pouquinho a história dela. Eu gostei porque ela tem todo o formato orgânico aqui da madeira. Só que o que me chamou a atenção nessa tábua é um outro detalhe que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo. E eu vou fazer, sabe o quê? Duas peças com essa tábua. Já sabe o que é ou não? Escreve aqui no campo de comentários. Já deixa o seu like aí e se inscreve no canal para acompanhar tudo o que acontece aqui na Marcenaria Amadora. Então, mãos à obra! A madeira que eu estou usando aqui, como eu falei no começo, é o pequiá. Talvez algumas pessoas não conheçam, vou trazer algumas informações para você. Quem tem o livro da Andrea Franco, Madeiras Brasileiras, dá uma olhada lá, tem o catálogo de madeiras. Então é o número 33, pequi ou pequiá, tá vendo? Tem a fichinha aqui. E atrás tem algumas características dessa madeira. Vou comentar duas aqui que eu julgo mais importante para a escolha do projeto. Então ela tem uma densidade de 780 quilogramas por metro cúbico, ou seja, é uma madeira considerada pesada. E a dureza janca, o que é dureza janca? É quando você tem uma penetração de metal na madeira, então vê se a madeira é muito macia, tipo pinos. O pinos é uma madeira muito mole, essa aqui tem uma densidade média de 514 quilogramas força. Eu já fiz alguns projetos aqui no canal usando essa madeira, não sei se vocês se lembram, o espelho River. Fiz também um projeto lá para a Feicon, também foi o outro espelho. E pessoal, sabe quanto eu paguei dessa tábua? E não é esse pedaço que vocês viram não, essa aí já foi cortada. Então é um pedaço maior ainda, que eu fatiei em três partes. Eu paguei R$30 da tábua como um todo. Então aqui, como eu estou fazendo duas peças, praticamente cada peça dessa aqui saiu R$10. E se você quer encontrar madeiras como essa, já vou deixar a dica aqui. No dia 2 de julho vai acontecer um feirão de madeiras na cidade de Vinhedo, aqui no estado de São Paulo. Vinhedo fica próximo de São Paulo, entre São Paulo e Campinas, um pouco para frente de Jundiaí, quem vem de São Paulo. E lá nós teremos várias madeiras para vender a preço de pinos, muitas delas preço muito baixo mesmo, como essa tábua aqui. Então se você gosta de madeira boa, tem lá o pequiá, a maior parte, tem também um pouco de tábuas de sucupira preta. Então, se você está buscando madeira boa para os seus projetos, vou deixar o link aqui na descrição. Eu estarei por lá o dia todo, então vem para esse encontro. E como vocês podem acompanhar aí, o que, que eu vou fazer? Vou fazer duas tábuas de corte, ou talvez tábuas de servir. Eu quero uma tábua, estava precisando aqui de uma tábua para cortar pães. Uma tábua para cortar pães é diferente de uma tábua de churrasco, que é mais espessa. Então é uma tábua mais delicada. E ela tem todo esse formato natural da madeira. É, existe uma linha de tábuas de corte, um estilo, que é um estilo mediterrâneo. As pessoas usam muito em tábuas menores. Então quem acompanha o Instagram da galera lá da Europa pode ver esse formato de tábuas. Eu estou aqui com duas peças e a terceira peça eu mandei de presente para uma amiga minha, que é a Lu Rodrigues Designer, que faz trabalhos com madeira e resina. Então Lu, quando você receber a tábua, eu tenho certeza que você vai gostar e fazer um belo trabalho de resina. E se você gosta de tábuas de corte, assim como eu, está buscando técnicas diferenciadas para aumentar o preço no mercado, eu convido você para participar da segunda edição do workshop A Revolução das Tábuas de Corte, que começa amanhã dia 20. Serão quatro aulas totalmente grátis com quatro profissionais. Segunda-feira vamos falar sobre gravação a laser, todo mundo se interessa aí pelas máquinas a laser. Na terça-feira, figuras de Lichtenberg, essa técnica polêmica muito bonita e também perigosa. Na quarta-feira, com a Lu Rodrigues, a Lu é especialista em tábuas e resinas. E na quinta-feira, vamos falar sobre produtos proibidos para serem usados em tábuas de corte com os empoeirados. Para participar do workshop, vou deixar o link na descrição desse vídeo. Então se inscreve lá e você concorre a mais de R$1.000 em prêmios. Agora deixa eu contar o que chamou minha atenção quando eu vi essa tábua encostada lá na Tora Brasil. Não foi só o preço de R$30 não. Claro, ela tem todo esse formato
orgânico, uma madeira que veio da floresta amazônica, totalmente certificada. Tá vendo esse número que tem nela? Esse é o número do registro lá da Tora Brasil. Então você consegue rastrear toda a madeira e a Tora tem uma certificação FSC, é uma madeira legalizada proveniente de manejo florestal. A casca do pequiá, quando você passa um óleo, ela parece mais uma casca de cobra. Mas pessoal, o que me chamou a atenção, além de toda a beleza natural, são essas ondulações que eu encontrei na tábua. Pode parecer bobagem, mas esse corte que foi feito com a serra que gerou essas ondulações era exatamente o que eu estava buscando para uma tábua de pães. Porque eu não queria uma tábua lisa. Sabe quando você precisa de uma tábua que tenha uma certa rugosidade ali para você colocar o pão? Não uma tábua áspera, mas que tenha algum elemento onde você coloca ali o pão e ele vai dar aquele efeito bonito com a luz e tudo mais. Então deu muito trabalho para fazer o lixamento, porque assim, tem marcas, eu não consegui tirar as marcas da serra mesmo lixando com a rota orbital aqui depois de muito tempo. E assim, o pequiá, a casca dele tem um certo pozinho, pessoal, dá uma certa coceira no braço. Então quando você for trabalhar, principalmente com a casca do pequiá, depois que você tirou, tudo bem. Mas aquele pozinho dá uma irritada na garganta. Então trabalhei com a lixadeira conectada com o aspirador de pó aqui para remover o máximo de pó. E depois que eu fiz todo esse acabamento, tirei parte da tábua, eu deixei lisa com a plaina, então planei ali com a plaina, a plaina bateria, e funciona muito bem, a plaininha pequenininha, deu um show aqui. Então deixei um lado liso e um lado com essa rugosidade da serra, claro que lixada, e fiz duas tábuas irmãs. E depois de passar o óleo, ela ficou um espetáculo. Agora eu quero saber de você, por quanto você acha que eu posso vender essas duas tábuas? Coloca aqui no campo de comentários. E olha só, eu paguei R$10 em cada peça. Claro, teve minha mão de obra aqui, algumas lixas e o óleo mineral, mas eu acho que dá para fazer um bom lucro com essas duas tábuas aqui. Se você gostou, já deixa o seu like aí, se inscreve no canal também. Caso não seja inscrito, goste de máquinas, ferramentas, projetos e... Se tiver lá no dia 2 em julho, eu te encontro na Tora Brasil e te encontro também no workshop A Revolução das Tábuas de Corte. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.